Deus, eu tive um pouquinho mais de tempo essa semana, esse final de semana, não fiz porra nenhuma, então resolvi fazer mais um videozinho pra vocês. E eu quero seguir ainda essa linha aqui de regras básicas, regras iniciais, fundamentais, sei lá o que, chame como quiser, e falar um pouquinho sobre raças, né? Vou falar um pouquinho mais sobre raças. Escolhi de forma aleatória qualquer uma, a próxima era o Orc, foi a Red Orc mesmo, pra gente ver alguma coisa, né? Nesse vídeo agora eu queria falar sobre um assunto que eu ainda não explorei, que é como formar, como inventar uma estratégia em Warcraft 3. Como é que você, um jogador de Warcraft 3, vai falar assim, quero inventar uma estratégia, tá? Então, a ideia não é dar aula, imagina gente, longe disso. Eu tô só compartilhando minha experiência com o jogo. E graças a vocês, as assinaturas, aos recados, as mensagens, aos e-mails, muita gente me adicionou no Facebook, converso muito com a galera pelo Facebook, tá? Pelo chat, fico muito feliz com isso, tá gente? Muito obrigado mesmo. Bom, enfim, podem adicionar lá, né? No Facebook é Simão Neto, e a gente bate um papinho ali mesmo, o que vier na cabeça eu já vou dando as diquinhas mesmo por ali, vocês vão ficar esperando o vídeo. Mesmo porque eu quero agradecer muito o carinho de todos vocês, mas nem acho assim meus vídeos tudo isso. Bom, mas então, como inventar uma estratégia no Warcraft 3? Então você começa o jogo, faça da forma como você quiser, construa as unidades na ordem que você quiser, mas você nunca pode esquecer de um fundamental que são 5 peões na mina, e pelo menos 4 colhendo madeira, tá? Isso aqui, sempre de começo você tem que fazer isso. Vamos lá, como começar uma estratégia do Warcraft 3? Você começa por aqui, pelos heróis. A partir do herói que você escolher, você vai escolher as unidades e a partir daí inventar uma estratégia. Então vamos lá, vamos pensar o seguinte. Orcs é uma raça muito forte, muito resistente. Certo? Acabei de ter uma ideia aqui sobre posicionamento de construções. Tá vendo o posicionamento? Olha só que interessante. Deixa pra depois, quem sabe num outro vídeo. Então, já que os orcs são uma raça muito resistente, eu vou inventar aqui uma estratégia então de resistência, uma estratégia para aguentar pancada, para aguentar porrada, tá? Se eu quero fazer uma estratégia para aguentar porrada, você vem aqui na sua War Mill, e o primeiro upgrade que você vai fazer, já respondendo a perguntas que me fizeram, quais são os upgrades que você faz, qual a sequência, lá, lá, lá. Enfim, depende da estratégia, gente. Então já que eu quero fazer uma estratégia para segurar a pancada, vou fazer aqui, primeiro upgrade, a armadura das unidades, tá? Então Grunts, Riders, Troll Bat Riders, Taurens, Red Hunters, Wind Riders. Bom, enfim, todas essas unidades vão ter um bônus de armadura. Então, se eu vou fazer uma estratégia onde eu quero priorizar aguentar porrada, nós vamos escolher agora o nosso herói. Entenderam? Então, toda estratégia começa realmente escolhendo o herói. Nós temos o Tauren Tiftain, que é um guerreiro herói, excepcional para absorver dano e em melee combat, certo? Ele pode aprender o Shockwave, que é uma porrada... Ele pode aprender o Shockwave, que é uma porrada em área, né, em cone, à frente. War Stomp, que é um stun em área, deixa a galera meio lenta, né, uma coisa assim. Endurance Aura, o próprio nome já se diz, né? Uma aura de resistência. E reencarnação. Morreu, voltou. Sacanagem! Beleza. Se eu tenho aqui Grunts, já level 1 de armor. Então já vou dar um upgrade na minha casa central. Ok? E fazer meu Tauren Chieftain. Pra começar a brincadeira. Aqui você começa a esboçar uma estratégia. Você comba, você pega o seu herói, bom, eu tenho um herói de resistência, então vou fazer unidades que aguentam mais a pancada. Só que aí você se pergunta, como eu vou bater? Como é que eu faço pra bater? Tá? Então, você precisa não só pensar na defesa, mas também no ataque. Ótimo. Então, se você precisa bater, por que não nós não usarmos essa belezinha aqui, ó, a Demolisher? Meus amiguinhos, a catapulta dos orcs tem uma pedrada que eu vou te contar. Quando você faz este upgrade aqui, e
é importantíssimo você jogando de orc upar rápido a sua casa central, a sua fortaleza, para justamente ter acesso a alguns upgrades muito bons dos orcs, ela joga óleo junto com as pedras e fica dando dano em área. Ah, meu amigo. Isso combinado a um pelotãozinho melee que aguenta, meu amigo do céu. Você tem uma arma na mão. Então, vamos lá, vamos brincar aqui um pouquinho. Vamos botar aqui Endurance Aura, mais 10% de movimento e mais 5% de ataque, tá? Vamos bater aqui, ó. Com Endurance Aura. Vamos bater aqui. Aqui não tem segredo, né? Vamos cripar. Isso aqui, o nome técnico, entre muitas aspas nesse técnico, a gente a chama de cripar, que é você matar os creeps, que são esses tiozinhos aqui, ok? Sempre fazendo Focus Fire, deixa os caras brigando. Lembra da dica do vídeo passado? Quando a unidade fica pronta, você clica com o botão direito no herói e ela vai direto para o seu herói, né? Foi o que eu não fiz, por isso aquele grunt ficou lá paradinho, né? Então nós vamos fazer aqui uma tática de resistência. Então nós vamos bater com grunts, um herói que aumenta a resistência, e por que não catapultas? Ah, ué, catapultas pra dar aquela burdoada na cabeça da turma, tá? Então aqui, ó, terminou o upgrade do meu Stronghold. Já posso fazer as Demolishers. Vou fazer... Eu quero fazer Arc Bronze. Então tá bom, então eu vou fazer o upgrade aqui do capacidade de luta dos Grunts, onde eles aumentam 100 pontos de vida e tem mais 3 bônus de ataque. Sensacional, fucking awesome. Façam esse upgrade, tá? Como nós temos já o nível 2, por que não melhorar a nossa defesa? How you doing? E agora sim estamos esboçando uma estratégia de combate, tá? Como essa Orc Burrow fica pronta, eu já mandei fazer esse upgrade porque não dá pra fazer unidade. Uma coisa importante para falar sobre posicionamento que eu já havia citado, mas deixa eu já dar uma introdução aqui. Um bom posicionamento aqui para as construções dos orcs são as Orc Burrows na frente, certo? Para numa emergência você chama os peõezinhos, defendendo as construções principais, que é o Altar of Storms, a Barracks e a sua Stronghold. E você cola eles, fazendo uma limitação, onde o exército inimigo, se você vier mandar eles atacarem, ó, eles não conseguem atacar a lateral, eles param aqui. Essa parede aqui da frente da Barracks, inclusive a parede aqui na frente do Stronghold, elas ficam meio assim, em defesa, porque o cara tem que atravessar todas essas unidades para bater. Então você limita a área de contato, de combate. Não sei se ficou claro, mas espero que sim, né? E então nós vamos fazer aqui umas unidadezinhas. Deixa eu fazer outra barrack. Nós vamos limpar a próxima mina lá para garantir o pão de cada dia das nossas criancinhas orcs. Então vamos aqui limpar essa mina. Então, essa é uma dica de posicionamento aqui para os orcs. Bota as Orc Burrows na frente e encosta essas unidades, inclusive essas daqui, limitando o acesso. Olha só quem tá aqui. O nosso computador expandido. Desculpa, amigo, mas essa expansão é minha, tá? Obrigado por limpar a área. Tudo de bom para você. Um beijo, me liga. Bom, sinal que os caras estão aqui perto. Vamos fazer aqui Ctrl 1 melee, Ctrl 2 catapultas. Precisamos nos preparar para o combate. Vou fazer esse outro herói aqui em segundo lugar para justamente auxiliar a nossa tática, porque ele é também um herói de suporte. Sendo um herói de suporte com unidades que vão estar especializadas em aguentar a pancada, a cura dele vai ser fundamental para essa estratégia, certo? Legal. Deixa eu dar uma outra dica de um erro que eu tô fazendo agora para vocês verem como eu também erro. O erro é o seguinte: dinheiro parado é jogo perdido, tá? Então tentem ao máximo evitar que vocês fiquem com dinheiro acumulado. Tá com dinheiro? Vai lá e faz unidade. Ah, tá bombando unidade? Vai lá e faz upgrade. Façam o que vocês quiserem, mas não deixem grana parada, ok?
E é claro que, como eu tô preocupado em ficar passando dicas pra vocês, a chance de eu fazer uma cagada no vídeo é muito grande, tá? Então vamos matar logo essa expansão aqui, não vamos deixar ele expandir. Ok, level up. O que eu faço? Fazer isso aqui pra dar stun, né? Bom, os caras estão tentando expandir, sinal que tá acabando a grana deles. Então o que, que nós vamos fazer? Nós vamos pegar um peão, vir pra cá e expandir antes deles, ok? Vamos procurar uma briga então. Ah, aqui, segundo herói pronto. Então vamos colocar ele no Control 2. E a magia, a curinha. Vamos ver se a gente acha os caras. Se eles estão tentando expandir, sinal que eles estão perto. Vamos ver onde é que eles estão então. Aqui estão eles. Vamos atacar primeiro então, vamos ver o que vai dar. Unidades de combate à frente, unidades de dano pesado mais atrás. A única desvantagem das catapultas é que elas tá com melhor unidades que estejam paradas, né? Então você começa a ver aqui, ó, que elas em si são elas que dão o dano maior. Olha que maravilha. O dano maior são elas quem dão. E seguindo até a diquinha aqui, ó lá, sabia que isso ia acontecer. Olha só, o cara fez a mesma estratégia que eu, lá em casa. Juro que eu não copiei, tá, gente? Vamos lá, então. Vamos curando a turminha. É isso aí. Lembra da dica de comecem pelas unidades mais fracas? Então, essa é a dica, ó. Comece pela unidade fraca. Não comecem pelos heróis. Comecem pelas unidades mais fracas. Justamente por isso, ó. O cara fica perdidinho. O Pei, você vira sapinho. Vamos lá. Não sei como é que vai dar isso aqui. Tira a torre, catapulta. Aí, o Pei. Agora a gente tenta matar o herói do cara. Ó, repara que esse herói é foda de matar, né? Mas os peões, as unidades que eu tava mandando fazer, eles não pararam. Olha só que maravilha. Então, beleza, aquele ali morreu. Eu vou dar um regacinho aqui neles, justamente pra tentar segurar um pouco a briga. Porque eu quero falar mais coisas pra vocês nesse vídeo. Então vamos lá, vamos mandar fazer mais ou menos unidadezinhas. Eu vou dar uma atrasada neles aqui. Só pra eu conseguir ter mais tempo hábil pra explicar umas coisas legais pra vocês. Vamos curar o nosso herói. Caramba, né, velho? Não morre. Então, seguindo a linha do catapultas à frente, catapultas atrás e grunts na frente, né? Você vê que ela funciona muito bem, até como defesa. E essa defesa, realmente, ela é eficaz justamente porque nós estamos bombando, vamos chamar assim, a defesa. Ficou uma estratégia para segurar a porrada. Mesmo, né? Vamos lá. Aqui, o Pei, vamos melhorar a cura, vamos curar aqui. Olha só, que maravilha. Ah, deixa eu dar uma dica de combate também. Vamos supor que o jogo já tá ganho, que é esse caso aqui. Tudo bem que eu tô jogando contra o PC Easy, mas a ideia aqui é tentar ensinar vocês, ensinar, prepotência, passar pra vocês ideias de como criar uma tática, né? Que nem eu peguei aqui e falei, vou fazer essa tática, coincidentemente ou não, o computador fez algo parecido, né? E ficou nisso mesmo. Então, aqui, era isso que eu queria dizer. Quando você for pra uma estratégia dessa, você pega e o cara vai começar a fazer herói, certo? Deixa o herói terminar de fazer. É, deixa, sabe por quê? Você vai matar ele, não vai? Muito difícil ele vai conseguir sair dessa vivo. E você matando o herói dele, o que você ganha? Papá, XP! Sim, fofinhos, XP! O jogo já tá ganho mesmo, então deixa o cara fazer o herói dele, pô. Deixa o cara fazer o herói dele nasce, ele perdeu dinheiro, não é? Porque ele teve que fazer o herói. E você ganhou XP.
Então, sempre quando você fazer uma invasão dessa e ver que tá tudo sob controle, deixa sair o herói. Nem esquenta a cabeça. Bom, então, continuando aqui sobre a ideia da estratégia, como criar uma estratégia, coisa e tal, o que eu queria passar pra vocês era isso. É, você começa escolhendo o herói. Primeira coisa, escolhe o herói. Segunda coisa, depois de um primeiro ataque que você vê que as suas catapultas estão ferradíssimas, né? O que, que você vai fazer? Você vai começar a andar com um peão, pelo menos, perto, junto com vocês. Por quê? O peão conserta as catapultas. Então você deixa o peão consertando catapultas enquanto elas lutam. Então a partir de agora, no seu Control 2, você adiciona um peão para ele ficar consertando suas catapultas, certo? Não esqueça desse upgrade que eu esqueci. Que lixo, esqueci feio. Precisa de Arquiburus, então vamos fazer esse upgrade. Então, essa aqui é uma tática que eu tipo meio que inventei, mas ela é meio baseada no que o próprio computador já está acostumado a fazer, né? Que é a relação... unidades catapulta, porque muitas pessoas pensam que catapulta serve apenas então somente para atacar construções e não é bem verdade, tá? Você pode, principalmente a catapulta dos orcs, elas batem demais mesmo, tá? Então, ó, mais uma vez vamos fazer um upgrade aqui no escudo. Deixa eu deixar claro uma coisa, que é o seguinte, gente. Esse vídeo tá lento. Tudo isso que eu tô falando, vocês têm que, ao final do vídeo, tentar fazer isso o mais rápido possível no seu jogo, tá? Esse vídeo tá lento porque eu tô aqui jogando, me pediram pra fazer isso e usar menos replay, tudo bem? Tô fazendo. Se eu tivesse usando replay, eu conseguiria jogar certo e ir mostrando pra vocês. Mas olha só, você vai tentando fazer tudo isso daqui o mais rápido possível, tá? Então, você tem aqui grunts, catapultas, um peão curando ali, né? Os upgrades não podem parar, primeiros de defesa. Algumas unidades interessantes de ataque à distância, sempre bom. E alguns grunts para segurar a frente. Quando você for fazer a unidade ranged, você dá botão direito no seu herói ranged. E melee no botão direito no seu herói melee. Assim, a unidade, quando ela sair da barracks, ela já vai pro herói coerente, né? Mais perto. Tá? Uma outra dica legal que as pessoas sempre esquecem é esse upgrade aqui, ó, Research Backpack, que faz com que uma unidade sua carregue itens. Então sempre tem item caindo aí pelo chão. É interessante você pegar porque você não perde os itens, tá? Movimentação, melees na frente, sempre. Então deixa os melee na frente. Ranged atrás. Tem um pouco melee, mas a ideia é essa. Como o jogo tá ganho, eu vou mostrar aqui, ó. Ele vai ficar brigando. E olha só o dano das catapultas agora com o fogo. Elas melhoram muito mais. Só que é claro que eu tô batendo de galera aqui, né? Vamos tentar fazer um negócio melhor, então. Eu vou bater só com a catapulta. Deixa eu pegar as catapultas. Ó, um ataque de catapultas. Olha isso. Tirou praticamente metade da vida. Segundo ataque. Pronto, destruiu. Ou seja, em três ataques, vocês conseguem destruir qualquer unidade deles. Ok? Então, a dica que eu queria dar hoje era isso. Heróis e como construir uma tática. Eu inventei aqui uma tática, certo? Escolhi o herói mais indicado, que é o herói que vai dar resistência, né? Olha que resistência, olha. Essa unidade, ela vai ter movimento aumentado e velocidade de ataque aumentada. Para isso, eu peguei o quê? Heróis que possam melhorar essa resistência das minhas unidades. Não é? Faz todo um sentido. Então, só para dar continuidade a esse exemplo, eu vou terminar esse jogo e começar inventando outra agora. Vamos inventar outra. O que a gente pode fazer com os orcs? Então vamos lá. Vamos fazer a construção base, certo?
construção base dos orques. Aqui. Aqui. Vamos lá, gente. Vamos pensar. Eu juro pra vocês que eu não sei. Eu quero fazer uma coisa diferente. E se nós fizermos uma estratégia usando o Farseer pra atacar de longe, usando o Chainlight? Uhum, com unidades aéreas, tá? Preciso então de alguns grunts. Bom, muito bem, vamos fazer aqui uma estratégia que se chama Muro de Berlim. Muro de Berlim, vai ser o nome da estratégia, Muro de Berlim. Então o que nós vamos fazer na Muro de Berlim? Olha, gente, tem toda a chance de dar errado. É a primeira vez que eu vou fazer. Eu tô inventando uma estratégia com vocês. Esse é o propósito deste vídeo. Fazer vocês usarem a cachola pra inventar coisa nova. E amanhã ou depois vocês têm o próprio canal do YouTube de vocês. E eu vou ter o maior prazer de ver as estratégias que vocês vão inventar. Vamos fazer o seguinte. Vamos fazer o Farseer pra atacar de longe. Com o Chainlight. Com os lobinhos para também dar uma segurada na peteca. Vamos fazer grunts para ser a muralha de Berlim, né, o muro da vergonha, né, como a gente costumava chamar. Eu lembro quando aquela porra caiu, mas enfim, não quero falar de história. Então nós vamos fazer o Farseer, Grunts, vamos precisar de Orc Burrows, fecha aqui pra proteger. Ok, o que mais que a gente pode fazer? Upgrade. Upgrade tem que ser upgrade de defesa e ataque à distância. Então se nós vamos precisar de upgrades, nós vamos precisar de Warmill. Então vamos lá. Warmill. Pra gente melhorar a nossa muralha level 1, eu vou fazer os lobinhos, então... Por que os lobinhos? Pra gente começar tendo unidade de começo, né? Mais unidades logo no começo do jogo. E o Grunt é caro. É 200 de gold cada Grunt. Acho que é um valor interessante. Nós vamos precisar expandir. Nós vamos precisar expandir e expandir rápido. É, vamos sim. Então já que a gente vai precisar expandir rápido, nós vamos focar no início e fazer unidade. É. Vamos fazer unidades de início... Por isso, mantenham o fluxo de caixa, de grana, rolando. Vamos fazer já o nosso primeiro grunt. Se tem dinheiro sobrando ali, ó, sinal que pode fazer mais uma barracks. Então nós vamos mandar ver em mais uma barracks. E vai ser aqui, ó. Tá, olha aqui a dica. Vamos supor, eu tenho 150 de gold, certo? Ainda falta tempo para acabar esse grunt. Não tenho ainda, a construção ainda não tá pronta. Então o que eu faço? Eu faço outra barracks para ganhar tempo. Esse jogo é RTS, Real Time Strategy, ou estratégia de tempo real. Nesse tempo aqui, ao invés de eu esperar esse grunt ficar pronto como agora e começar para fazer o outro, para depois começar a fazer a outra barracks, olha o que eu ganhei de tempo. Metade da construção de uma barracks. E eu tenho gold sobrando lá, ó. Tô com 200. Então o que eu vou fazer agora? A defesa. Pronto, tô com 110 de gold, mas eu não tenho como fazer outra unidade, ó. Essa aqui tá ocupada fazendo, essa aqui tá construindo. Então gasta seu dinheiro. Lembra da dica que eu falei? Dinheiro parado é dinheiro perdido? Então tá bom, vai demorar pra fazer outro grunt? Já manda fazer aqui, ó. O outro upgrade que era essencial. O grunt ficou pronto? Olha lá, 200 de gold agora. Então o que, que eu ganhei de tempo aqui, ó? Eu ganhei que esse upgrade aqui já tá pago. Certo? Já tá pago. E agora sim nós vamos gastar grana, porque nós temos as duas barracks prontas. Então vamos fazer aqui um troll. Agora, o que, que eu ganhei de tempo? Eu já tenho um grunt terminando e esse troll já fazendo. E minha grana tá lá, ó, 125. Não pode ficar sobrando dinheiro, tá, gente? Dinheiro sobrando é jogo perdido. Bota isso na cabeça. Dinheiro sobrando, dinheiro perdido. Sobrou grana já aqui, ó. Pra fazer um grunt. Esse aqui é Ctrl 2, Ctrl 1, Ctrl 2. Não tenho grana pra fazer o troll. Ótimo, não tem dinheiro, é sinal que você tá usando direito o seu dinheiro. Olha lá, tô com zero de gold, mandei já fazer o outro troll. Enquanto isso, vamos expandir, porque a nossa tática Muro de Berlim necessita de unidades. Então tá aí os meus lobinhos
E vamos brigar. Vamos brigar, vamos brigar, vamos brigar, vamos brigar. Os lobinhos ajudam na expansão rápida. Lembra? Comece pela unidade mais fraca. Então é isso que eu quero dizer. Já vou aproveitar aqui e dar outra dica de combate. Olha só. Olha aqui, aperta 1 e vê todas as suas unidades. Vê qual tá apanhando. Se for os lobinhos, deixa quieto. Se for o Grunt, esse Grunt tá apanhando. Clica nele duas vezes e tira da luta, ó. Tira da luta. Por que tira da luta? Porque aí você ganha tempo de vida com ele. Ganha tempo de vida com ele. Ó, chegou mais um Grunt. Vamos ver. Qual que tá apanhando? Qual que tá apanhando? Ó, tem um que com a vida cheia que tá apanhando. Então tá ótimo. Então sempre quando você identificar que um dos seus Grunts estão apanhando, tenta tirar do combate. Sim, tira do combate, rápido. Só de você tirar do combate, os creeps perdem o foco. E aí fica muito mais fácil para você mantê-los vivos. Ok? Para essa tática também dar certo, nós precisamos de unidade, principalmente de distância. Então tinha gold sobrando? Pronto, não tem mais. Tô fazendo 3 trolls. Uhum, 3 trolls. Segunda coisa que nós vamos upar é o Chain Light, tá? Pra essa estratégia dar certo e funcionar bonitinho, nós vamos precisar de mana. Então pra gente fazer mana, nós vamos precisar desta construção aqui, ó. Tá? Ó, já tá pedindo Orc Burrow. Então vamos fazer Orc Burrow. O louco, nossa, velho. Vamos lá. Mesma coisa. Contra um, contra dois. Esse cara tá apanhando, tira ele do combate. Ó, tira, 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 tira. Ele não tá mais apanhando. Maravilha. Vamos lá. Esse cara aqui tá morrendo. Tira, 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 tira. Pronto. Resolvido. Entenderam? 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 Ó, esse cara tá morrendo. Tira, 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 tira. Pronto. Muito mais fácil você manter suas unidades vivas. Certo? Aí você fala, nossa, mas agora suas unidades estão todas ferradas, Neto. E agora, o que você vai fazer? É, agora é que o bicho pega. Vamos lá. We need more gold, we need Orc Burrow. Então vou tirar esse cara. Ah, então. Vocês viram que eu tinha um troll aqui fazendo. Eu eliminei ele. Pra quê? Pra ganhar gold. Pra quê? Pra eu pagar upgrades. Então eu tô fazendo essa daqui. Tô fazendo esse daqui. Beleza, beleza. Então vamos pegar esse cara e vir aqui porque a nossa... O lojinha tá pronto, certo? O que que nós temos no lojinha? Vida, mana e esse aqui que é o Screw Off Speed. Vocês sabem que os orcs são a unidade mais lenta também, né? São as unidades mais lentas. Portanto, se eles são as unidades mais lentas, eles precisam de velocidade. Vocês não têm noção de como ajuda esse Screw Off Speed. Vocês não têm uma ideia de como ajuda. Eu vou deixar pra mostrar na hora do combate, tá? Mas vocês vão ver que massa que é. Vamos lá, seleciona aqui e fica vendo quem é que tá apanhando. Esse cara aqui tá apanhando. Tira, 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 tira. Tira, tira, tira. Muito bom, muito bom. Vamos lá, vamos lá. Aê, turminha. Aê, turminha. Upgrade selecionado? Vamos pegar o Chain Light, tá? Bom, nós precisamos desesperadamente de vida. Precisamos desesperadamente de vida. Vamos dar um pulinho aqui, ó. Aqui é a casa de mercenário. Aqui, shop. Isso aqui é a construçãozinha. O que que eu faço com as unidades que estão morrendo? Ó, essa e essa. Não, continua. Para o que você está fazendo, ó. Essa e essa que estão morrendo, eu recuo, deixo eles para trás, para chegarem por último no combate e assim tentar mantê-los ele com maior longevidade. Ok? Todo mundo batendo no 1. Chain Light. Oh, maravilha. Ó, esse cara tá apanhando, ó. Tira, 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 tira. Tira do combate, tira do combate, ó. Tira do combate. Ficou vivo. Muito bom, time. Não precisa de Chain Light, esse cara vai morrer, esse cara vai morrer. Aê! Aê! Gasta maninha. O que é isso aqui? Circle of Nobility. Ótimo, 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 ótimo. Vamos colocar o zoinho aqui, pra eu queimar o zoinho. E vamos colocar... Não, não vamos colocar em lugar nenhum, não. O que, que eu vou fazer? Eu tô precisando de vida e tô sem inventário. Então eu vou vender esse item, comprar esse, queimar. Comprar outro. E vamos voltar pra casa.
Então a nossa estratégia, o Muro de Berlim, tá nascendo. Tá nascendo a nossa estratégia. Não sei se vai funcionar, mas tá nascendo. Vamos queimar aqui de novo. Vou comprar esse aqui, que é pra melhorar a defesa. Tá ali o zoinho. Vamos continuar expandindo. Então vamos lá, vamos pro primeiro combate. Vamos atacar os caras, vamos atacar os caras pra ver o que acontece, tá? Vamos já tirar o Groot de perto, que tá morrendo. Foca na catapulta deles, porque a catapulta é a pior coisa que tem. Liga o Speed e o Screw of Defense. Eles vão bater mais rápido, ok? E vão... ter um bônus de ataque aqui, ó. Vamos lá. O que eu esqueci? No nosso Chain Light. Isso, e nosso lobinho. Pei. Lobinhos. Gasta o teleporte e vambora pra casa. Então, gente, eu dei uma avançadinha aqui no vídeo pra mostrar... A estratégia tá indo, mas não tá ótima, mas tá indo, né? Pra quando você inventa uma estratégia, você tem que... e vendo se ela é boa, né? Então vamos lá, primeira coisa que eu vou fazer aqui, ó, vamos comprar mais um... eu comprei teleporte e mana, tá? Vocês já vão entender por quê. É muito bom, essa vida ela vai curando com o tempo, isso aqui vai curando, recuperando mana com o tempo, isso aqui é o speed, isso aqui cura a vida, isso aqui cura mana, e o Screw of Tall Portal é a melhor coisa que tem pra você fugir. Esse item aqui, ó, Tiny Great Hall, é muito bom pra fazer expansão, só custa o dobro das coisas. E o Orb Light aumenta o dano. Então o que nós vamos fazer? Nós vamos fazer outra porrada lá nos caras. Agora... com a nossa estratégia meio que já em prática, meio que funcionando. Então nós vamos fazer umas catapultas, porque elas batem muito. Vamos pegar nossos grunts, vamos melhorar... ih, rapaz, acabou o gold, ótimo, ótimo. Se acabou o gold é porque tá ótimo. Então vamos melhorar o ataque da turma. Vamos lá de novo. Os grunts na frente. Tem mais um grunt aqui que saiu. Tá? Aqui, chegaram. Ih, vão pegar minha turma por trás. Caralho. Vamos lá. Muito bem, gente, queima. Aê, lobinho. Focus fire. Vai. Ó, sempre que o cara soltar essas cobrinhas, pega suas unidades à distância e atira nelas. Tá? Elas morrem fácil, morrem rápido, ó. Lembra de focar. Não esquece do Chain Light. Que essa é a ideia do Chain Lighting. Não esquece do Chain Lighting. Você bota os grunts na frente, os lobos na frente. E usa o Chain Light. Não esquece do Chain Light. Olha lá, ó. Jogou a cobrinha? Ataque a distância nas cobrinhas. Elas destroem, elas morrem rápido. Focus fire. Como eu falei, deixa o herói por último. Sobrou o herói, cerca ele, não deixa embora. Olha lá, ó. Cercou, já era. Olha, gente, eu não sei, mas acho que tá funcionando essa estratégia, tá? Eu acho que tá funcionando essa estratégia. Deixa eu usar minha mana. Como é que eu tô de mana aqui? Vai, foda-se. Aí, full mana. Nós vamos expandir, então. Vamos expandir. Não achei ruim a estratégia, não, viu, gente? Sério. Não achei, não. É uma estratégia meio desesperada, mas é boa. Dinheiro parado, dinheiro perdido. Então nós vamos fazer os upgrades. Upgrades. Esse aqui tá pronto. Uns dois grunts e mais um troll. Ó, bota a turma na frente. Bota eles pra brigar. Sempre começando nas unidades mais fracas. Chain Light. E é essa a ideia da estratégia. Os grunts na frente apanhando e um dano massivo por trás. E esse dano consta o dano do herói. Olha lá. Isso aí, mana tá acabando, pega aqui. Wind of Illusion. Aê, beleza. Você control 2. Você control 1. Precisamos de mais unidades de corpo a corpo.
Vamos lá. Olha só, eu tô aqui com 4 grunts praticamente, né? Um já tá praticamente morrendo. Mas eu quero mostrar também como é importante. Olha, os caras expandiram aqui, ó. Ótimo. Vou dar fim nessa expansão. Com tudo isso aqui de catapulta, ó. Vai embora rapidão. Lá, começaram a construir. Quando é assim, gente, não destrua os peõezinhos. Por quê? Ele tá construindo, ele tá perdendo dinheiro. E é certeza. E é certeza que perdeu, né? Olha lá. O 2 bate nas unidades aéreas, tá? 2 bate nas unidades aéreas, catapulta mata catapulta. Ok? Catapulta mata catapulta. Lembre-se das unidades. Terremoto. Manda chain light. Manda chain light. Não esquece dos chain lights. Usem as ilusões para duplicar suas unidades. Usem as ilusões. Usem. Use as ilusões. Chain light, gente. Não esquece do chain light. Tá funcionando a estratégia. Tá legal. Não tá ruim, não. Não esqueçam do Focus Fire. Cadê? Tem mais? Ótimo. O que que nós temos aqui? Temos 3 ilusões. Olha só que maneiro. 3 ilusões e unidades bem estouradas. Ok, tô com poucas unidades aéreas. Ele sacou que eu tô com unidade aérea. Então, beleza. Vamos lá. Então aqui a gente acabou de inventar uma estratégia, tá? Tudo bem que eu tô jogando contra o PC no Easy, mas nós estamos inventando estratégia. Esse é o processo. Muitas pessoas já me perguntaram, já tive essa conversa com... Sério, muitas pessoas mesmo. Vou chutar assim, baixo, umas 10. Pelo Facebook, que já me adicionaram no Facebook, eles falam assim... Ah, o que eu faço primeiro? O que eu faço lá? Qual a sequência que você usa de construção? Gente, Warcraft 3 não tem receita de bolo. Tem dicas, tem estratégia, mas receita de bolo não. Então o que acontece? Você quer inventar uma estratégia nova, uma forma nova de jogar? Eu falo isso pra todo mundo. Começa jogando contra o PC Easy. É o que eu tô fazendo aqui, ó. PC Easy. Inventa a sua estratégia. Treina seu dedo, justamente a velocidade com que você clica, com que você mira o mouse. Treina teu dedo. Contra o Easy. Que nem eu tô inventando uma estratégia contra o Easy. Então vamos ver se a estratégia funcionou, ué. Testa contra o Easy. Porque se ele resolve inventar uma estratégia, fala, ah, eu sou fodão, eu vou já direto com o insano. Não vai funcionar, turma. Não vai funcionar. De sério, não vai funcionar mesmo. Por que não vai funcionar? Óbvio, porque você tá tentando fazer uma coisa super extremamente difícil, que é inventar uma estratégia já contra o PC insano. Tá? Olha lá a dica de novo, ó, já tá tudo ganho. Deixa o cara fazer o herói. Deixa o cara terminar o herói. Pra quê? Pra você ganhar XP e ele perder dinheiro. Senão você destrói a torre, o cara termina o herói dele, não é? Termina o herói dele, você não ganha XP e fica por isso. Usa aqui, ó. Ó o ult do herói, terremoto rebenta a construção, velho. Olha que coisa linda. Já era. Quando é assim, cara, eu não tenho saco de ficar clicando, eu aperto assim, Ctrl 1, aperto A, clico no final do mapa. Ctrl 2, aperto A e clico no final do mapa. Ou seja, ele vai andar até o local, que é o final do mapa ali, atacando tudo que ele vê pela frente. Certo? Bom, eu não sei se esse vídeo vai ser bom o suficiente pra esclarecer, talvez eu faça mais. Se vocês tiverem dúvidas, se vocês quiserem mais formas de como criar uma estratégia, por favor, entre em contato comigo aí que eu vou tentar inventar novas formas. Mas a ideia desse vídeo é isso: como criar estratégias, como inventar formas de jogo no Warcraft 3, certo? É assim que eu faço. Primeiro eu penso no herói, depois eu penso nas unidades. Aí com isso você pensa em como vai ser a estratégia de luta e começa treinando contra o Easy, sabe? O Easy, falando um português ridículo. Pega um Easy
E treina o que você inventou. Gente, treina. Isso aqui é como tudo na vida. Estudar. Se você estuda bastante, você vai se dar bem. Se você treina bastante, vai na academia, pratica esportes, você vai se dar bem. Você vai ter um corpo bonitão e vai pegar a mulherada. Se você é mulher, se cuida. Treina. Treina a sua inteligência. Treina o seu papo. O homem gosta de mulher inteligente, tá, gente? Vai na academia, treina teu corpo. Treina teu cérebro. Treina tua mente. Você vai ficar bom no que você faz. Warcraft é um jogo, é uma diversão. Pega teu horário livre e treina, brinca, joga, se divirta. Isso aqui é uma forma, é assim que eu treino. Muitas pessoas me perguntam, como você treina? É assim que eu treino. Eu invento uma estratégia, invento uma maluquice no jogo, tipo Rush Tower, que não é invenção minha, tá? Mas você inventa e vai pro Easy. Começa a jogar contra o OPC Easy, gente. E tá aqui o resultado. É, deu certo, no primeiro vídeo foi lá, eu comecei a inventar um negocinho, ah, beleza, então vamos para um segundo jogo, vamos inventar aqui, beleza, e deu nisso. Eu dei umas adiantadinhas no vídeo, porque eu odeio vídeo de gameplay, o cara fica mudo jogando, não acho isso legal, mas é assim que eu faço, tá bom, gente? Espero que tenha ajudado vocês a inventar nova estratégia, a vocês entenderem a importância do herói. Toda estratégia começa assim: herói, o que ele faz de bom, unidades e forma de ataque. Vai pro easy e treina. Deu certo? Vai pro normal. Deu certo? Vai pro insano. Deu certo? Vai pro PVP, tá bom? PVP é o último estágio. Bom, é isso, gente. Muito obrigado por assistir de novo. Espero que vocês fiquem felizes de eu ter feito 2 vídeos rapidinho em menos de uma semana. E vou continuar aí bolando mais alguns vídeos maneiros com outras raças pra você. Quem sabe até inventar estratégias de Undead. Eu acho que eu vou fazer o próximo vídeo assim, Undead, tá bom? Brigadaço, assinem o canal, divulguem, botem no Facebook os videozinhos, mandem e-mails, jsimoneta@gmail.com, entra no meu Facebook. Obrigado, até o próximo vídeo, gente. Brigadão, tchau, tchau.